Não, placa oclusal não é indicada em pacientes que têm bruxismo associados a apneias do sono. Então, bruxismo a gente sempre trata com placa? Não. A gente não trata com placa pacientes que têm bruxismo associado à apneia do sono. Não é placa oclusal que vai tratar meu paciente e, na verdade, ela não é indicada. Ela é contraindicada no meu paciente com apneia que tem o bruxismo associado. Pensa comigo, o paciente tem uma obstrução da passagem do ar aqui. Eu vou colocar uma placa, essa placa vai ser colocada na arcada superior, vai comprimir e vai jogar mais as estruturas articulares, estruturas faríngeas para posterior, vai comprimir mais, vai dificultar mais a passagem do ar.